Olá a todos! Obrigado por virem tão rápido! Mandy e sua família estavam brincando perto do vulcão na selva. Mas agora o vulcão entrou em erupção e eles estão presos pela lava. Salve-os da lava o mais rápido possível! O canhão de água do Marshall pode ajudar a esfriar as rochas quentes que encontrar pelo caminho. Use a ultra força do Rubble para ajudar a remover as rochas que bloqueiam seu caminho até chegar na Mandy e sua família. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Dois, um, vai! Missão completa! O nível da lava está muito alto, mas parece seguro por enquanto. Corra para chegar até Mandy e sua... Cuidado! A lava esquentou muito as rochas. Ajude Marshall a usar seu canhão de água para esfriar. Mire nas partes quentes na rocha para esfriá-la mais rápido.
trabalho. Uau, essa rocha vai dificultar as coisas. Precisamos do Marshall para essa missão. Marshall! Rubble! Marshall! Precisamos do Rubble para esse resgate. Cuidado! Essa cachoeira está bloqueando o caminho. Espare a lava. Nada pode atrapalhar. Super filhote! Super filhotes! Thank you.
Zuma! Aí está o rio de lava. Use o poder da água de Zuma para esfriar a lava. Muito bem! Muito bem! Bom trabalho! Você ajudou a parar a lava. Agora, ajude Everest a usar a respiração. Esfriar a lava. Incrível! Você parou a lava! Marshall e Rubble podem continuar em segurança agora. Vamos lá! A estrada está esquentando. Use o canhão de água de Marshall para esfriar a rocha e atravessar. Aí estão eles. Está muito quente, então você deve tirá-los o mais rápido possível. O canhão de água de Marshall não é o suficiente. Precisa de algo para esfriar mais rápido. Precisa do superpoder de congelamento de Everest. Thank you.
Missão completa! Mandy e sua família estão seguros.